Drive through the night to lay underneath the stars. Feels like I'm dreaming to be wherever you are. Your eyes are Ai, meu Deus. Vai lá, dona Maria, pra cá. Só cuidado com o meu cabelo. Tá tão bonito, João. Ai, que lindo. Pode dar um cheirinho? Sim. Ai, que lindo. No matter.